Wie geht's, Soldaten? Estamos aí para nossa primeira gameplay de Hell Let Loose. E espero que vocês gostem. A partida é completa, só cortei mesmo o comecinho ali que sai da base, que tem que andar. Inclusive tem que andar bastante, tá? Vocês vão ver que tem que andar bastante antes de chegar no confronto. Por quê? Porque ainda não tem os veículos, né? Vai ter, mas eles estão lá estacionados, você não pode usar porque esse aqui é só um alfa fechado. É, ou seja, é um protótipo para as pessoas usarem e reportarem os bugs, erros e dar sugestões. Que os desenvolvedores dão total atenção para os jogadores para melhorar. Então o que eles fizeram? Eles botaram só infantaria com as armas básicas, mesmo assim já tem todas as classes, né, de soldados. E sem veículos, tá? Sem veículos, sem suporte, sem artilharia, só mesmo infantaria, para testar o jogo. De defeitos eu posso dizer, claro, né? Até por ser um tá em desenvolvimento, né? O FPS está todo zoado. Se você olha pro chão, o FPS vai para 18. Se você olha pro céu, o FPS vai para 70. Tá, o jogo não tá otimizado ainda. E outras pequenas funções, você puxa o mapinha, dá uma travada no personagem. São tudo coisas que eles vão arrumar, né? Agora, no geral, posso dizer que é o seguinte, para um alfa fechado, o jogo já tá animal, animal. Muito bom mesmo. Ah, não só os gráficos, mas o enfrentamento ali é realmente, o jogo é tenso. Tenso, tenso. E outro ponto positivo aqui é o sistema de cooperação mesmo. O cara sozinho aqui nesse jogo não faz nada. Precisa do esquadrão. E tem que estar com o esquadrão dele. Porque assim, ó. Se você vai botar uma bandeira para vocês darem respawn, né? O oficial pode fazer isso. Você precisa ter o teu colega que é suporte do teu esquadrão junto. Entendeu? Esse tipo de coisa. Vocês têm que estar sempre junto. Tem que estar com o médico junto. Então vai ter que ter cooperação mesmo. Soldado sozinho não dá pra ser Rambo. Pode ali até fazer uma malandragem, matar um outro tal. Mas não vai fazer milagre. Aqui tem que jogar em equipe. Realmente isso foi muito bom. O barulho das armas adorei também. Tá animal. O da MG pode melhorar, mas o da Gewehr tá desumano. Alguns recuos, né? Eles vão procurar realismo. Então alguns recuos não estão realistas. Eu achei que a MP40 tá balançando demais pra uma arma que ela não tinha muito balanço. Mas de resto está muito bom. E o jogo é adrenalina pura, você fica surdo, o teu batimento cardíaco aumenta. É animal. Vamos dar uma olhadinha aí. Tá, pessoal? Então assim, ó, tenho em mente que tudo que tiver defeito e tal, né, a gente tem que dar um desconto que tá em alfa ainda, tá? Fechado, mas dá pra ver que o jogo realmente não vai decepcionar. Vamos lá? Vou soltar o áudio aí. Tinha Deixa eu um. ver, deixa eu conferir. Ah, Ai, sempre matou tem um alguma ainda, né? granada, cara. Tem mais um vivo Duas então. granadas. Filha da puta, me jogou duas É o granadas. Ruth, né? É o Ruth que morreu ali. Não, o Ruth morreu? Eu morri, O cara. Ruth Me morreu. jogaram. Me jogaram Jogaram duas granada lá. granadas. Ah, bosta. Opa, tá tirando aí. Tá aqui. Tem mais um. Ai, caramba. Tem dois. Joguei uma granada, pera aí. Toma aí, trouxa. 70 e 60. E no 100 e 110. Peguei um. Porra, eu Só achei que deu. fosse. Tem mais um. Toma, seu puto velho. Boa. SS. Opa, tem mais um. Eles estão com o pelotão completo aqui. Já matei dois. Eu tô nascendo de volta aqui. Tô voltando também. Eles não sabem que eu tô aqui ainda. Só, eles não sabem. Eu vou esperar aqui. Eu sou Eles surdo. estão vendo eu. Eles Segura estão aí. olhando pra mim. Cara, como que eu me curo, velho? Tá dando a opção de curar agora. Cara, às vezes não machuca, às vezes só fica surdo e com adrenalina. Ah, isso. Quando tu se machucar, eles vão dar a opção. Pô, como que eu Ah, faço pra entendi. nascer de... Eu vou Ah, tentar nasceu. flanquear Aí. eles. Foi? Boa. Ai, mataram. Tô te Bem seguindo, na hora que Ruth. eu tava carregando. Parece que descobriu o cara que eu tava carregando, velho. Peraí, onde é que ele tá? Oh, tu viu? Chegou a ver ele? Ele passou pro outro lado da moita aí, onde eu tava. Pro outro Tá. lado da moita. Tá, eu acho Por que ele tá onde a gente aqui. viemos. Adolfo, Eu tô campeando espera a gente aqui. chegar aí. Tá, eu vou campear aqui. Eu peguei dois aqui. O Então, terceiro pera aí. tá aqui ainda. Espera a gente chegar, que senão você Na vai posição que morrer. eu morri, tava ali no 80 ali do binóculos. Tá. Vamos Caralho, chegando. tem muitos aqui, cara. Segura aí, cara. Ah, cara, eu não consigo jogar com a 98 não, com essa sensibilidade, cara. Muito ruim. Muito alta a sensibilidade, meu Deus. É, tinha que ser uma sensibilidade bem baixa pra jogar com o K98, cara.
Esse jogo aqui é o contrário do Heroes, cara. Que pronar é o canal. No Heroes é no Baje. Foi bom pronar. É, não, aqui escondida é a melhor coisa. Oh, tá vindo, é, vindo, aqui, cara. Olha a merda, quer ver? Ele tá vindo. Escutando só lama aqui. Caralho, a gente tá longe, hein? Ali. Nossa! Ah, filho da puta, me viu antes, cara! Matou? Ah, me matou, velho. Morreu? Morri. Puta merda, agora? Agora tem que ficar fudeu, de longe, cara, com essa K98. Puta, agora fudeu, cara. O cara. Vou botar as caras lá do. Ô, Adolfo, vem e coloca a flag mais próxima. É, agora vamos dar um tempo aqui, erro. Vocês conseguiram dar vamos. Deploy ali? Eu achei que Opa. Não dava, eu achei que só dava pra dar deploy dá na outra. Sim. Não, dá achei que dava sim. Pra dar deploy ah, só na é só outra. Clicar. Só clicar em cima lá, pô. Não, mas é, nunca dava, só na bandeirinha. Ah, fechou, beleza. Vamos. Não, ótimo. Se deu, deu. Ô, Camer, vamos camperar aqui, cara. Sim. Tô DMG 42. Ixi, então você vai ter que ficar num lugar meio estratégico aí, cara, pra pegar, ó. Você tem que ficar na beira da rua aí, cara. Pô, esse gameplay aqui vai ficar legal, cara. Você tem que ganhar essa partida aqui. Aqui, ô, Camer. Vem. Meu aqui, Deus. Ó. Qual server que vocês estão? Vem cá, vem cá. Logando. Tô logando. América 1. América 1, beleza. Fica esperto, hein, rapaziada. Vocês estão correndo em campo aberto aí. Aqui, ó. Vocês têm peito de aço, é? Não, eu tava esperando aqui. Ali, ó, fica naquela moita ali, ó, intocada ali, ó. Eles vão estar esperando nós pular. Aqui, ó, a câmera ali, ó. Tá vendo ali, ó? Essa aqui? Aqui, ó. Fica aqui, ó. Agachadinho aqui, ó. Pô, cadê você, velho? Aqui, cara, do outro lado aqui dessa cerca. Vem cá. Ah, tá. Daí deita aqui, ó, e fica só na espreita aqui, ó. E aqui você tem uma visão massa. Eu vou ficar pra esse lado aqui, te cobrindo, enquanto eles não chegam. Meu, tá uma bosta. Tô jogando com 50 FPS. Tá uma bosta 50 FPS, né? Horrível! Nós tá com 30, cara, tá uma merda. Aí é só olhar pro céu que vai pra 120. 120, é. Cagou na cabeça? Pô, velho, o jogo é com 120 FPS, velho. Ah, então você não é jogador de Heroes, então, que nem nós. Ó, o meu Heroes fica com 130, aí, só que de vez em quando cai pra 40. Nós jogava com 15 de FPS lá no Heroes, lá, fi. E nós ganhava ainda todas as guerras. 300 de ping. Ah, lá, lá, lá. Qual direção, qual tão direção? Tão vindo. É... Eu vou... 125 graus ali, ó, no final do horizonte. Beleza. Eu vou tentar dar a volta aqui pela esquerda. Ah lá. Aqui, ó. Alguém vem. Você tá com binóculos aí ou. Eu tô, mas eu dei a volta aqui pelo lado, vou tentar pegar eles por trás. Neguei! Eles estão longe? Eles estão. Ô, caralho. Cara, eu curti o jogo, velho. Muito. Tá vendo? Tá vendo que a bandeira tá com uma cor bem viva, né? Tá sob conflito, entendeu? Jogar em equipe fica muito mais da hora ainda, né? América 1, né? Fica intocado aí, ô câmera. Tô aqui. Tô olhando pra 125. Ó, eu tô mirando naquela carroça ali, ó. Deixa eu ver. Carroça em 130. Ó, eles estão. É, 130, 125. Ali acho naquele que eu final. Eu vou tentar atravessar correndo aqui. Não, peraí, deixa eu tentar botar um deploy aqui, peraí. Ah, só que eu acho que você não tá mirando. Não é essa primeira carroça, não, ô câmera. É, eu tô vendo, tô olhando pra essa ali. Ah, que ele tá tampado a visão pra você, cara. Eu preciso botar essa coisa aqui perto de um membro do esquadrão, pera aí. Você consegue vir aqui na minha posição, ô câmera? Consigo. Chega aí, eu vou ficar parado aqui. Adolfo, se precisa de mim, eu tô aqui. Tô aqui perto. Aqui. Pera aí. Deixa eu dar uma volta aqui. Não vou ficar dando sopa muito perto, não, porque. A 98 não é boa. Estão usando SS? Eles vão me pegar agora, porque eu. Ah, eu já tô. Opa! Estão atirando. Opa, estão atirando nosso, aí? Não, alguém nosso tá tirando. É alguém nosso tá tirando, né? Vem, é vem, o maluco vem. Lá. Tô aqui. Deita aí já. Ah, é o que... achei. Tá vendo lá no final? Vou criar uma nova unidade. Deitado, não consigo enxergar nada, velho. Então, aqui, ó. Vem pra cá. Cria, aqui, entra você com o Dimo aqui, na mesma aqui, unidade aí. Ó, Dimo, quita aí e entra na minha, porra. Tá. Eu vou tentar. Eu vou ir pra aquela casa ali, hein? Ó, 125 graus ali, ô câmera. Beleza. Tá vendo que tem um clarão, hein? Aham. Uhum.
Tipo, uma entrada por ali que eles passam. Deploy na base, velho. Puta que pariu. Eu tô indo pra casa. Dá um suicide, hein? Charlie ou Delta? Ah lá, tô vendo. É o último, é o último squad. 145 graus. Vem mesmo. Ah, me pegaram. Eles estão vindo pela esquerda. Ô, cacete. Vocês estão no Sudern Fields? É, eu vou ali. Nós estamos lá no norte, nós somos uma equipe brava. Você colocou a flag? Olha lá. Não. Eles estão bem pela esquerda. Peguei um. Boa. Eles estão vindo lá daquela casinha lá, daquela casa lá. Veio da carroça aqui, Ruth. Veio dessa carroça aqui, ó, em 155 graus. Beleza, tô olhando. Só que... Cara, o barulho dos tiros é muito bonito. Peguei um aqui, só que eu tô achando que eles vão... Eu só não curti a ideia do TK. Não, Opa, foi mal. Fui eu. Acho que é bom você pessoal, cuidar... Pessoal, eles estão lá naquela casa lá de novo, viu? Qual casa? Aquela casa lá que eu falei que tava suspeita já hoje, sabe? Eles entraram lá. Ah, mas já tem eu um vi nosso, dois. Cara. Eu vi dois. Tem um aí na frente. E no ponto do Sudern Fields tem inimigo. Em 140 ali, ó, na cerca aí, Ruth. Hã? Aqui na frente. Na cerca aí, na frente, ó. Ai, mataram. Ah, tomou. Puta merda. Cuidando aqui das costas, porque eles estão vindo dali também, daquela esquerda. Eu vou ter que andar demais até que dá um deploy, Jesus. Aperta. Não, porque eu abri um outro squad. Matei um. Arrasta essa flag mais pra frente pois ali, ó. Mas eu preciso ter um membro do esquadrão próximo pra fazer isso. Cadê você? Você tá indo pra lá? É, eu tô indo pra lá. Não, então espera aí que eu chego em você. Ó, tem mais um aqui, Ruth. Perto ainda, eu não adianta botar aqui. Você tá naquela vivo? Naquela carroça tem mais um lá. Você tá vivo? Tô vivo, matei um, tem um outro lá. Tá, pera aí, aguenta aí. Puta. Tá, cara, pior que a MG não... Ele não atira certo em pé, cara. Se você levantar, fodeu, cara. Tá lá ainda. Vixi, dá pra ouvir daqui, cara, a máquina de costura. Nossa, tinha dois, velho. Mandou pra você? Mandei os dois. Aí, boa. Ah, deitado com MG não tem pra cabeça. Levanta. Boa. Aí corre mais. Ai! Ai! Oi. Você tá correndo agachado. Ô, Adolfo, tô próximo de você, cara. É. Mas correr agachado é bom, Dimo. É bom, dá na mesma, Dimo. Dá na mesma. Dá na mesma? Dá, vai, corre. Você ganha porra, me acertada. Onde você tá indo, fio? Dá na mesma, Dimo. Adolfo. Não, eu ganho na corrida dele. Aqui. Nossa, lá no fundão da rua passou, hein? Você tá indo pro limite do mapa? Peraí. Lá na frente eu ponho um respawn pra nós na hora que a gente chegar lá naquele ponto. Tô querendo dar. Rui de la Guerra. Oi. Você sabe botar o respawn. Eu sei só botar o da antena, o outro eu nunca consegui. Como o outro tem que ter um suporte junto, eu sei. Tem que ter um membro do esquadrão que é suporte. Ah. Aí ele põe o respawn de suporte e a gente põe o Garrus. Ah, entendi. Você vai colocar aí? Eles estão vindo aqui da esquerda das casas aqui, ó. Bora, vamos lá. Você tá com suporte, não é, Dimo? Ou não? Não, é assault. Assault. Ah, eu vi. Então vamos... Lá no 140 graus lá tem também. Pegaram a bandeira. Pegaram. Ouvindo tiro. Cara, agora vamos se achar aqui. Achando que eles vão flanquear eu. Aqui, ó. Eu tô capturando o Granchinim, tá vendo, ó? Tá dando Lost? Tamo capturando. Não, deu. Tá. Eles capturaram, eles capturaram. Tá locado. Nós temos que recuperar. Tem que esperar um minuto aí, cara. É, nós temos que recuperar. Temos que. Ó, tão vindo. Acabei de matar um ali. Dimo, eu vou colocar matei um pistol ali na frente, viu? Ah, fica à vontade. Porque já anda vamos muito. Vamos dar uma força pro Luiz, tá só o Luiz lá na frente. Tá, vamos. Matei dois vindo ali, na verdade três quase, né? Indo pra, na tua frente? Hora, eu acertei dois no tiro e a granada pra cair no meio deles, eu não sei se... Ó, tem mais. Mais dois lá agora na rua. Graus, tá. graus. 140, 130. Tá. Exatamente na rua. Adolfo. Aqui, do lado esquerdo da casa. Por esse lado eu morri, cuidado, hein.
Eu morri por esse lado de cá, tem gente campeando aqui também. Deixa eu ir na frente, daí se ele atirar, você já vai... Fica distraindo eles aí, ô Luiz, nós vamos tentar dar a volta. Eu morri lá. Morreu? Morri, cara. Vamos dar a volta neles. Poxa, vamos... É, eles estão na rua ali, aqui, sentindo aqui, aqui, aqui. A cara. Ai, caralho! Cara, eu acho que eu te tecalizei, velho. Passou na minha frente. Dá nada, não. Pelo menos a Fleck tá próximo. Ele morreu? Não morreu, mas vai morrer. Agora eu vou jogar granada nele. Tá capturando aqui, você viu, Dilma? Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Tá vendo esse supply aqui, Dilma? Não. Tem que ter... Aqui, ó. Só que tem que ter 50. Se tiver 50, dá pra... Tomando tiro. Pessoal, tô aqui na esquina aqui perto dele, ó. Eu acho que ele tá morto, mas tem mais. Não sei se é inimigo. Não, é aliado. Ô, Luiz. Oi. Ah, não é essa próxima. Oh, peraí. Ui, eu pensei é o Glamour, cara. Opa. Vou fazer igual o... Caminhar a arma que você faz. Ô, Adolf. Oi. Na próxima, na hora que acabar essa aqui, eu vou de suporte, aí você vai de oficial que eu vou te mostrar como é que faz. Tá. Ô, Luiz. Pra dar depolé da bandeirinha. Vem por dentro aqui, ó. A bandeirinha é bom pro time inteiro. Vem por dentro aqui, dar por esse negócio aqui, ó. Que eu vou pelo outro lado aqui. Eu vou tentar... Não vou pelo asfalto. Segue reto aí. É que o problema é que eu tô de K98, né? Ficou meio ruim pra... Tô ouvindo tiro aqui. Eles estão na esquina ainda. Quando vocês começarem a trocar tiro com eles, avisa que daí eu pego eles pelas portas. Tá. Câmera. Tiraram ele inimigo aqui, mas acertou. Matou. Só tá de você, Câmera. Consigo. Manda granada, Câmera. Manda granada. Ah, me pegou. Tá no meu lado esquerdo, tá no meu lado esquerdo ali. Esquerdo? É. Vou tentar dar a volta. Então, isso. Acho que eu vou matei. Granada. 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 Acho que eu matei um aqui. Não joga pro lado de cada seca que vocês vão me pegar, hein. Aham, uhum, tô vendo aqui você. Aquele tá morto. Ele está aqui pela estrada, bora que é o time que tá lá na frente. Calma aí com as granadas, que eu tô aqui. Ó, tô passando, passei pro lado deles. Tô junto aqui. Eu vou tentar flanquear. Tô ouvindo passos lá do outro lado, o esquadrão deles tá todo aqui. Eu que tô na tua frente. Ali. Atrás, tá na tua paralela, do outro lado do mato. Ali, joga uma granada aí. Não tem, já. Eu vou dar a volta. Pera aí. Você vai dar de frente com ele aí, cara. Aham, uhum, ele tá andando do meu lado. É, tá do teu lado, do lado oposto aí. Eu tô ouvindo ele andar. Puta que pariu, cara. Não tem nenhuma passagem aqui, senão ele vai me pegar. Só tem um aí, só tem um. Ó, a gente tá capturando, hein. Só um maluco correndo aqui. Quem do esquadrão que passou correndo aqui? Tem inimigo ali na frente, Jimmy, você viu, ninguém, né? Só tá você. Eu tô bem atrás. Não, tem um esquadrão aqui comigo aqui. Ah, sim, verdade. Pior que tem mais um. Eu acho que é aquele gringo, né? Aí, atravessei! Corre, Dimo, corre! Ah, ele tava me esperando. Dá pra correr deitado, Dimo, corre deitado. Não, tem que ir. Vamos jogar granada, vou infetar ele de granada. Ixi, agora não pode deixar ele. Ah, porra, os caras tava tudo aí. Puta merda, cara. Quer ver, Dimo? Ah, eu morri pelo campo aberto, não foi boa ideia. Faz o seguinte, puxa um suporte. Uhum. Aí eu dá deploy lá no D. Lá onde eu quero. Que aí a gente põe uma bandeira lá no meio. Bora. Aqui capturamos, né? Na hora que você nascer aí, você me fala. Ok. Vamos segurar essa bandeira aí que nós estamos ganhando. Meu, tem um esquadrão perdido, cara. Quem é que tá lá em Sunken? Não tem suporte mais. Não? Não. Ah, o cara catou o suporte, olha que raiva. Quem que nosso tá perdidão? Ô caralho. Ele passou correndo ali, você viu, Ruth? Eu matei um. Matou? Eu acho que eu matei. Eu acho que eu derrubei ele. Qual a direção que eles estão vindo, pessoal? E 120.
Na rua. Passou tem inimigo na rua mesmo. Road. Ah, estão dando dano também, hein? No Crossroads tem inimigo. Cara, tá difícil pra enxergar, hein? Ih, travou meu botão, cara. Ô, cacete. Tem que travar o mesmo botão. Trava, né? Você o cara compra um mouse que deu o Crespo? Não, não, travou. Eu comecei a correr sozinho aqui, cara. Não sei se é lag. Pô, o cara é imortal, né? Só pode, é, né? O... Esse cheater seu aí que não tá funcionando ainda, deve tá em não, beta. Não, o cara... Né? É, pode ser. Não, ele morreu. Pera aí. Meu filho da puta. Ele tá intocado aqui, cara. Câmera, você tá me mirando aí? Tô. Cuida aí. O cara tá intocado aí perto de você, né, Ruth? Na frente tem inimigo, Dino. Onde? Bem na frente da estrada aí. Tá. Peraí. É, na hora que eu vi ele, eu morri. Tinha que vir comigo e tentar infiltrar lá onde a gente entrou antes. Pegar eles lá. Só que eles estão esperando lá, né? Boa. Deixa eu ver com o binóculo aqui. Dá pra não tomar um pipoco. Pô, esse... Ado. Oi. Onde vocês estão, desce a estrada. Fica aí, sentido sul. Vocês vão pegar os caras tudo pega. De costa ali, lá no Crossroads. Lá nos Crossroads. Eles estão tudo lá na estrada. Ai, filha da puta! Ele tá ali, cara. Câmer. Mas tá foda aqui pra nós sair daqui, cara. Nós estamos segurando aqui. Onde ele tava, Ruth? Estão atacando direto. Ah, no mesmo lugar onde que eu morri, que o Adolfo morreu, cara. Mesmo lugar. Ah, você me matou também, velho. Porra, não vi o cara. Lá naquela casa lá. Tá lá na casa, né? Eu vou tentar pegar ele. Só que assim, ele tá... Cara, vocês vão eu acho que eu não vou. Aí, cara, eu vou morrer também. Ó, Zé, ó, Luiz, ali, ó. Não, ó, presta bem atenção, tem um clarão ali, ó. Vai indo pra frente aí. Ele tá esperando na moita. É, tá bem, ah, na tua, ó, você olhando nessa direção, tá vendo que tem uma cerca de... Sim. Então ele tá do outro lado dessa cerca. Tá, e se eu der a volta lá por trás, lá, cara? Ah, daí você pega. Eu vou jogar granada aqui. Ó, você vai fazer isso aqui, cara, velho. Você tá fazendo o mesmo jogar granada aqui. Que o Adolf, só não vai dar de cara com ele, que ele tá intocado aí. Não tô acreditando que o cara tá matando a gente. Eu joguei granada ali. Eu atirei na posição dele lá. Só que a MP4 assim, tá tão longe, não vai. Olha, tá gastando. Ah. Vocês estão jogando granada? Eu. Avisa. Eu falei, pô, joga granada. Não escutei. Eu vou dar a volta na casa. Ó, tá vendo o cadáver do Luiz lá, dá pra. Não sei quem morreu lá. Dá pra identificar lá. Ó, o meu tá bem. Opa, tirou em mim. Tô vendo ele. Tô vendo ele. Cara, é muito ruim. Mataram. Muito difícil ver esse cara, velho. Cara, é muito difícil mirar também com a K98, onde cara. Tá? Esse coisa aqui. Peguei, um já peguei. Foi. Onde chupa que ele tava? Essas MP40. Tá na tua frente aí o cadáver dele, ó. Pode passar. É verdade, tá morto aqui, ó. Uma matei. Cuidado, vai pode ser mais, ó. Né? Esse aí era o camper, ele tá de ele é um oficial também, ele também tá com binóculo. Ah, tá. É, eu só matei porque eu vi ele com binóculo antes. Segura aí que eu vou correr daí. Tá. Dia, inimigo na... Ô, cacete. Aonde? Ó, provavelmente já dentro da casa, tá? Provavelmente eles vão se esconder. Tá. Vamos invadir a casa. Porra, mas essa MP40 tem um recurso gigante, cara. Parece uma bar. Tem que usar a Tight Grip aí. Parece um MG34, MP40. Usar a Tight Grip aí, pô. Os caras não sei onde é que eles tiraram que é real isso. Nossa, cara. Tá... MP40 tinha recuo nenhum. Que tá me dando um lag aqui, cara. Só que também o MP40 mata, né? Uma distância que eu matei aqui lá no Heroes eu não mato nunca. É, no mínimo... No mínimo você ia ter que gastar uns 4 pentes, né? Opa, esqueci, né? Meu Deus! O que aconteceu? Ó, dá pra passar aí, Ados. Estão trocando por isso que o cara tava de camper aqui, cara. É. Hã? Eu tô aqui dentro da casa, hein? E aqui eles vão pegar nós, Luiz, pera aí. É. Mata. Fazendo no... Cara, tem um malucão do nosso time que já tá lá na frente. Quem que já tá lá na frente, já? Eu tô do lado de fora aqui da casa, aqui. Opa, cara, cuidado aí. Cara.
Ó, oh, lá, lá no 170, aqui, lá longe, ó. Ó, botei o respawn aqui, hein? Protege essa região, botei o respawn. Pessoal, olha lá no 170 sul. Tá, tá ali, passaram lá, ó. Passei 190 agora. Eu vou usar 150, eles estão vindo de 150, hein, galera. Eu vou usar o binóculo de 150, peraí. É, 150, 160, 170 agora. Tem um cara. Eu acho que eu tô com vírus, eu fico apertando o mesmo. O Bimbo tirou. Também? Nossa, cara, levei chumbo. 20 anos de Hero, você ficou jogando? Ô, pessoal, vamos dar a volta neles aqui, ó. Olha onde eu tô, aqui em cima, aqui no norte, aqui, ó. Tá vendo aqui a passagem na cerca-viva? Cara, pera aí. Tô vendo. Alguém me atirou aqui, cara. Ele tá próximo aqui. Vamos dar a volta no... É, cuidado que eles estão vindo lá, de onde você tá levando tiro aí. Opa! Então, opa! Quem que me atirou? É do, tá do lado, Câmara, do, outro lado tá, do muro. Nossa, é lá longe, lá. Eu acho que tá do outro lado do muro, hein. Eu vou jogar granada. Cuidado pra não tirar em mim, cara. Ô, Ruth, pera aí. Tá, Ruth, mó de daqui. Medo, nego, batendo ele. Aê, aê. Opa, aí que é bem gostoso. Aí, tem mais... Ah, me mataram aqui, ó. Onde que foi? Aqui fora na rua aqui. Pera aí, eu vou. Pronto, vou peguei, jogar peguei granada. Na granada. Joga na granada que eu vou flanquear eles. Vou correr, vou correr. Ô Luiz, vamos dar a volta aqui neles, ó. Tem uma passagem aqui. Ó, cuidado que eu vou ficar meio de longe, hein, Edu. Tô de ficar 98 não dá mão. É, não, fica meio de longe, fica longe. Só cuida que eu tô na frente, né? Não, 5. Minha conexão tá caindo com o jogo, aí. Opa, tirando aí, ó, deita, lá reta aí. Deita. O cara viu nós, É, 140. É, 140. Ele tá bem na... Ele tá atrás do muro, mas na direita. Uia, cara, uia, ele... Tem uma MG, uma 1919, é isso, né? Eu acho deve que ser é. Isso aí. Ou é uma bar. Ele tá... Ou é uma bar, a bar uia. Tá... O que me tirou? Atiraram em mim. Ai, tô acertando. Caramba, velho. Ai, tô atirando aqui. Acho volta. Não, se eu me mexer daqui, eles vão me ver. Nossa, eu tô atirando aqui. Eu tô matando. Aqui, ó. Eu tô surdo. Pera aí, cara. Calma aí. Cuida com a granada em mim. Aí, pessoal. Matei um cara bem na minha frente, cara. Ele tá na direita, pessoal. Beira da rua, na os direita. Nossa, ele tá me atirando, filha da puta. É, eles tão atirando na minha direção também. Salvei o Ruth agora. Deixou surdo. Nossa, aqui. Eu também tô. Eu tava surdo com o coração disparado aqui pra me curar. E o maluco na minha frente aqui de pezão em cima de mim. Peraí. Agora eu vou botar a cara. Chegou, cheguei muito perto. Me tiro antes. Ai, onde que ele tá? Me mataram também. Ali. Atrás do muro, só que pra direita. Beira da estrada. Me mataram, não sei como. Cara, nós precisava de um médico nesse esquadrão, velho. Tem médico nesse esquadrão, mas só que é gringo, né? Ou não é? É, nós temos que tentar chamar ele no C. Vocês estão aqui sem e-mail? Você viu, né? Então você viu, né? Será que você tem que ficar tá dando TK, cara? Ah, nós temos que descer pra Crossroads, cara. Olha só, os caras foram até no. Uia! Ah, onde. Cara, da onde que eles estão tirando, cara? Cara, esse jogo tá esquisito, hein? Ah, aqui, ó. Dá pra me pegar médico, ó. Eu vou de médico. Ah! Caralho, eles estão aqui, ó. Aqui, na beira do muro, na direita. Eles estão vindo por trás da bandeira. Eu joguei a granada, ele me pegou. Eu já devia ter me ligado, eu escutei a voz dele. Vixe, é nascer aí então e morrer, né? Não. Eles estão atrás do muro. Eu tô pegando o portão ali. Cheguei. Quem que jogou granada? Foi nossa, vocês? Ah, eu não. Eu tô dentro da casa. Ih, perdemos o respawn. Perdemos? É, eu achei que eu tinha deployado errado, cara. Meu, deploy lá na base. Puta que pariu. Vamos pra break court, man. Quem tá em Grand Chenin, segura aí, cara. Pera aí. Tá eu e o Luiz. Tô morto, Luiz. Vamos norte. Não. Tamo aqui. Não, você tá vindo aqui, ô. Vem, vamos lá. Ele morreu, vamos lá. Ganhando a partida, vamos lá. Vai vocês na frente, eu vou... Ah não, a gente tá... puta. Tá na base, filho. É. Vambora. Vambora. Eu tô com os caras aqui ainda, velho. O nosso serviço a gente fez, os outros esquadrão que deixaram eles invadir aí. Nós estamos segurando eles. Ó, oh, tô com uma Luger na mão, filho. Uma Luger.
Nossa, os caras vindo. Só tem Luger? Só. Ah, eu vou reiniciar meu PC. Vou reiniciar meu PC. Não tô conseguindo. Tem um kit médico aqui junto aqui, mas. Aparentemente é Luger e os kits de médico aqui. Ó, oh, acho que os caras já estão aqui, ó. Na bateria antiaérea. Deixa eu ver. Porra, já? Olha o mapa aí, acho que não, hein? Ah, não, é mesmo. É, eles pegaram o Tom ali. Eu acho que sim. É, eles pegaram tá... a de cima ali. Ela já tá em conflito. Temos que pegar a Tom aos Kirtz. Vamos lá. É, mas tem que tomar cuidado aqui. Tomar cuidado. Às vezes os caras estão descendo. Pra... aqui, ó, eu vou botar um respawn pra nós aqui. Chega aqui. Mas, fiz... mas esses caras vão tudo pelos cantos. Eles vão vir tudo pelos cantos vem, aqui. Vem cá que eu... Nossa, me mataram. Preciso de alguém perto pra botar isso aqui. Aê, boa. Ah, só por causa disso? Não consegue então, das outras vezes? Só... Não, não. É porque precisa do suporte junto pra botar outra bandeira. Ah, tipo uma ajuda, né? Uma mão amiga. É, não, é que o suporte coloca aquela caixa de munição. Esse aí que é mão amiga, precisa ter você junto ali, senão não. Corre abaixado aqui. Pera aí, pessoal, já volto. Deixa eu campear aqui. Caralho, quase uma hora de partida já. Essa tá disputada, hein? Olha, achei um outro bugzinho aqui no... Na hora que eu tô correndo, ele levanta a mão assim com... pra cima e aparece através da roupa. Ô, oh, alguém me segue aqui, ó. Tô fugindo. Eu tô junto, mano. Posso fazer muita coisa. Finalmente decorei o botão que não é B, com binóculo. É. E o pior é que a maioria dos jogos é B, viu? Tem tudo pra eu mudar isso aí nas minhas configurações. Quem que é esse aqui? É o Camer? É que fica borrando a imagem na hora que eu tento ler. Nossa, muitas casas ali na frente. Se vocês quiserem camperar, é um prato cheio. Sim, é aquela ali, é a cidade ali também, ó. Ali é o bagulho e pega. Essa aqui, ó, essa Santa Maria do Monte aí também. Não tá cheio. E os americanos adoram entrar naquela cidade, ele fica tudo de camper dentro das, ah, dentro das casas. Fanático, né? Na hora que liberar sniper aí nos mapas, os americanos vão se gozar tudo. Meu Deus. Só que eu nem tinha pensado nisso. Uhum. Ah, agora vai ser foda, cara, atravessar isso aqui. Vai mesmo. Aí, meu, volta, vou botar a antena aqui. Volta. Vou botar o respawn. Aqui é um lugarzinho bom. Vamos ver se tem pontos ainda pra isso, né? Ai, tem que esperar mais 2 minutos, não. Bosta. Ou não tem como... tem como aqui. Desfazer daquela lá? Não tem como desfazer aquela? Não, vamos aqui tem, mais né? Perto aqui do muro, vamos. É, tem que andar pelos cantos, cara. Eu vou morrer. Não quer dar a volta por ali, não? Não tem canto aqui, cara. É muito aberto ao redor. Só corre. É, quando tiver sniper, essa ideia aqui já não vai dar certo, não. Aí vai ter, acho que até lá também vai ter os veículos também, né? Espera. Mas já é mais de boa. O que eu quero é ter um SDKZ, cara. Levar toda a população. Quer tirar um troco do Uber da Segunda Guerra? É. Verdade. Ai, 100 segundos ainda? Ah, pelo amor de Deus. Bom, nós temos que botar aquela bandeira lá em conflito. Oi? Quem falou? Parece que eu escutei um... Só eu, vou! Vou! Espera que agora dê. Eu já confundo com arma, cara. Eu fico apertando o Alt pra olhar em volta quando tá correndo com o boneco.
Puta que pariu. É, isso é uma boa. Cabreiro, nós botar a cara. É, lá dá pra fazer isso, né? E é bem. Ó, já estamos capturando. Opa! Ei, inimigo. Opa, cuidado! Sai daí, cuidado. Vou tentar flanquear esses caras, velho. Vocês já viram a posição deles? Eles estão aqui perto de mim, aqui, ó. Eles estão em 60, tentar... 70 ali, ó. 60? É. No Nordeste ali, né? Nordeste mais pra leste. Precisamos de mais gente do esquadrão aqui pra capturar essa bandeira, hein? Ah, o Kammer foi pra lá. É, capturamos já. Quantos caras precisa pra capturar a bandeira? Eu acho que captura até sozinho, só que quanto mais rápido. Não, eu tava ali, não aconteceu nada. É que leva um tempo também. Demora um monte. Da onde que se lasanha? É, demora. Me falaram que captura sozinho, mas não sei se é verdade também. Mas demora mesmo. Mesmo que eu estava em 4 aquela hora lá e demorou, cara. E tem que ficar no quadrante, viu, Dimo? Não sei se... Você, é, tem que ficar no quadrante lá não, do... Não, consigo, não, no quadrante. São 4... É. 4 quadrantes. Ah, no quadrante. Dentro do mapa, é. Olha no mapa. Cada ponto tem 4 áreas. Nesse quadrante dos 4 aí que tem que ficar dentro. Pode ver, cada bandeira tem 4 quadradinhos. Ah, pensei que tem que ficar dentro do círculo. Não, o setor são 4 quadrantes. E eu achava que tinha que estar exatamente lá mesmo. Não, não. Pra só tu ficar no setor já tá bom. Pode ser até na fronteira do setor. Pô, o pessoal aqui do Platão aqui, qualquer coisa, grita médico aí, viu? Que eu vou. Não vai se matar, não, antes de eu tentar curar vocês. Beleza. Eu acho que tem como eu curar vocês, reviver, né? Sim, sei lá. É ressuscita enquanto tá respirando. Isso. Oh. Vamos pra Bicort Manor. Vamos norte. Vai fazer que nem os caras lá no arma, lá que o Root pegava, morria. Eu falei, eu tô indo curar você aí. Dele pegava e apertava pra morrer e não. Não adiantava nada ter médico. Opa! É por isso que esse jogo precisa de time. Exatamente, é por isso que eu falo pra vocês, esse jogo assim é da hora de jogar em equipe mesmo. Peraí. B1B. Ué, cadê você, câmera? Aí, eu tô atrás de vocês. Ó, o respawn tá pertinho, hein? Pensei em ter ouvido alguma coisa aqui. Tinha F. Cuidado, eles estão aqui por. Eles devem estar por aqui. Ó, lá na frente, lá. Lá na frente, um correndo lá do fim, em 30. Não, toma cuidado, gente, que é squad. É outro squad. É outro squad, hein? É outro squad, né? É, olha no mapa aí. Tem um esquadrão lá já tentando pegar ali, Brancourt ali. Não, vamos pelo outro lado aqui. É perigoso, mas nós vamos pelo outro lado de cá, ó. Ah, a gente tá bem tranquilo aqui até, cara, porque tem até um squad ali em Rua de la Guerra ali. E aquele Rua de la Guerra é onde que pega, viu? Vamos ver se tá tranquilo mesmo. Corre, negada! Cadê você? Tô correndo, ah, tá por aí já. Correndo norte. Corre de pé, Dolphin, mais rápido. Não, de pé é só mais... Tem mais campo de acerto de tiro. Ah, Dolphin. Tava fazendo uns testes agora. Onde aqui. Onde estão? Deixa eu ver. Em gente tá em... Brecourt Manor. Brecourt Manor. Ah, tem uns cogumelos da hora aqui. Fica bem drogado. Aí, dá pra um chá já. Tamo capturando aqui. Tamo capturando. Aí olha pro cogumelo, ai, já ai, cai. Ah, opa, nossa, quem atirou? Opa. Baixa. Alguém morreu? Não. Alguém atirou sem querer aí? Não, eu não. Isso é grande. É. Valeu! Hã? Tem um tal de PCB aí. PCBit. O que é PCBit? Percebi, tem um cara aqui é perto aqui. Tá, já capturou o Bicort Manor. Ah lá, é ele lá, ó. Olha ele andando lá, ó. Ele tá andando ali no 130 ali, ó. No sul-leste. Ele tá mirando na gente, velho, esse safado. Ele não viu que é... Quer ver? Vai dar TK esse safado. Vai dar TK mesmo, cara. Vamos capaz. Vamos seguir norte, Bicort Manor. Ó, tá rolando um tiro aqui na frente, ó. Segue norte. Não, deixa pra lá. Vamos seguir norte, velho. Vamos capturar que nós estamos... Esse não é o nosso objetivo. Nosso objetivo é ganhar a guerra. Ó, louco. Isso aí lá no Resgate do Soldado Ryan, não lembra, não?
ser a primeira vitória do Luiz no jogo, então. Porra. É. Bom, porra, eu já ganhei. Tem uma casa suspeita ali, peraí. Deixa eu puxar o binóculo. Oi, esses tiros rolando solto aqui, ó. Isso aí é o pessoal do outro esquadrão lá. Do outro. É que ali em Rua de la Guerra, ali é onde que sempre rola o. É, eu tô aqui. O tiroteio mesmo. Corre, negada. Poxa, você falou que tinha uma casa suspeita, é uma vila aí, cara. Uma cidade. Eu não tava nem vendo que era uma vila depois que eu saí de trás dos arbustos. Uma mansão suspeita. Sabe o que ia ser louco mesmo se eles fizessem um mapa com campo de concentração, cara? Igual mesmo que eles lá na Bélgica. Lá. Aí eu a 7 comprava. É, aí já dava uma semana só e já era censurado o mapa, né? Aquele monte de trem chegando, sabe? Ai, meu Deus. Ah, aqui. Opa. 300, ali, 300 ali. Só. Tem um lá. Atira. Tá correndo. Não, pra trás seu, Adolfo. Tô com... Nas costas, lá, ó. Ah, tá, me matou aqui, ó. Do lado aí. Tinha um monte ali, cara. Nossa, velho. Ai, fudeu pra mim agora. Eu tava tentando achar uma posição pra tiro ali. Eu vi o cara passando lá. Fugi, cara. Sinto muito. Não dá pra salvar você. Não, esquece. Run, Luiz. Deu pra mim, cara. Fudeu. E eles estão vindo aqui pegar aqui, brancor aqui, ó. Brancou. Aquele pessoal em rua ali, por que não avança pra Crossroads? O pessoal tá travado ali. Ah, agora não sei se eles me viram. Puta, agora não tem saída aqui. Fica por aí, enrolando aí que nós. É, vou tentar chegar, Ó, os caras estão aqui perto do meu corpo aqui, Luiz. Tô só ouvindo os passos ali. Ah, você tá morto ainda? Tô. Não, eu tava escolhendo a arma ali. Mas, tipo, fica no corpo ainda a câmera. Bom, aqui onde eu tô, aqui não dá pra chegar nas minhas costas, eu acho. Oi. Você tá onde? Indo pra bateria. The battery. Eu tô em Orchard. Um momento. Eu já tô dentro da vila de Branco aqui. Vem pra Orchard que eles estão cercando nós. Ô, esquadrão, vem pra Orchard. Eu tô seguindo você aqui. Vem aqui. Bandeirinha. Será que é pôr uma bandeirinha? É não? Ah, velho. Tô com muito lag. Eu preciso de alguém pra... Vem cá, Camers. Aí. Botei um respawn aqui, hein, galera. Boa. Peraí que eu tô chegando. Peraí que eu vou puxar o binóculo. Vou colocar o Gary. Nossa senhora, estão falando dentro do tubo. Geral. Mario Bros. Pera aí. Cadê vocês? Oi. Ah, vocês estão no respawn ainda. Estão me vendo aqui, ó. Eu botei o respawn em off. Ah, entendi. Vem pra cá que aqui o campo tá bem aberto. Eu vou ver eles com o binóculo primeiro, daí nós matamos eles. É, eu acho que eles vão tentar tomar aqui, na verdade. Lá onde eu tô. Mas eu não sei se eu consigo sair daqui. Aqui, ó, Adolf. Chega aí pra você ver aqui no... Ah, é bem aqui, então pega. Essa aí que eu queria mesmo. Tenta montar a bandeira agora. A2. Calma. Opa! Ai, morri, ó. Ó, puta, tá teu pai, eu dei um tiro, acabou a minha bala, velho. Tô sem supply, achei eu que acabei de dar um respawn. Eles estão tudo lá em Brancô mesmo, lá dentro da vila lá. A2 não.
A bandeirinha. Lá, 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 tá vendo? Tá passando correndo lá, ó. Em 20, no, bem no norte. Ah, vi. Olha lá, pegaram o branco. Isso eu peguei. Ah, não, fica tranquilo. Me viram também esses safados. Eles estão vindo tudo de lá agora, né? Estão vindo lá, estão vindo lá. Ó, atrás do poço tem um. Cara, que quanto tempo tem aqui? Meu Deus do céu. Sai daqui. Nossa, o Gui tá teleportando, velho, pra mim. É porque eu tô lagado, né? Atrás do poço, atrás do poço. Se eu consigo, não sei nem o que tá acontecendo. Nossa, você tá teleportando, velho. Vocês estão. Tá me ouvindo? Tá conseguindo agora me ouvir? Eu tô, agora sim. É porque eu tô lagado, velho. Tô muito bugado. Aí, eu não sei se você entendeu agora. Mas quando o cara eu colo. Do poço, eu acho que morreram. Morreram? Acho que morreu. Do poço. Aí, aí. Aí, aí, aí. Oh. Aí. Do poço tá morto, hein? Ou tá escorrendo. Não dá pra ver o corpo dele, ele tava atrás. Capturamos o ponto, pessoal. Agora tem que pegar de volta ali, Breakport. É, temos que... Ô, vamos pra North Farm, porque Breakport tem outro esquadrão aí já. Ou são vocês? Ah, não, é vocês. Não, é outro. Não, tem ninguém lá. É outro esquadrão aqui, ó. É o Dimo, ó. É o Dimo e... Big é, o Dimo tá indo pra lá, com nós, né, no caso. Eu me perdi. Vamos pra B-Corte, vamos pra B-Corte. Aqui capturamos, ó. Só que vamos aqui aí... pra fora. Adolf. Oi. Você entendeu então como é que funciona o deploy da bandeirinha, né? Aham. Eu já tava sem ponto. Oh, meu Deus. Quem tá vindo correndo ali? Que não doido. É o... Aqui na frente. Aliado, pô. Eu tô... Meu eu Deus. Tô tá eu o Luiz aqui. O câmera isso aqui. O cara doido. Opa, cara. Luiz. Já morreu lá. Ah, os caras acham que é CS, pô. O cara não entendeu ainda. Não, que mecânica do jogo. Ah, lá, atrás do poço de novo. Atrás do poço, lá no poço. Se liga. Que poço? Que poço, porra? Ó, tá 330, é isso? Tem um poço de 330. Tem um poço aqui em 20. É, eu acho que não tem os graus certos, né? Ali. Ó, tá bom passar aqui, frente, aqui, ó. Não, aqui na frente, pessoal. O que, que é aqui lá no leste, lá? Aqui eu tô protegido. Quem é aqui que tá vindo lá do leste? Peraí que eu vou é o Dimo. Tô tomando tiro, porra! Ah, mas também, porra! Tô falando que não é o Dimo. Ah, eu morri. Não é o Dimo, é um tal de HV, não sei o que. Ah, lá, achei eles. Eles estão bem norte, ó. É pra mim eles norte. Aparecem no 320. Ó, Adolfo, é onde você tá mirando? Pra vocês é 320. É, 320, 350 norte mesmo, é. Eles estão andando lá, passando lá atrás daquele posto. Ó, lá atrás do posto lá, Ali. Cara, eu não consigo 320. Ver os caras, mano. E eu também não consigo, mas eu só vejo a silhueta. Ó, ele tá pronado no posto. Atira lá. Pera aí que eu tô com a MG42. Que rumo que ele tá? Ó, passou lá. 300 passou um. 300. É, tá flanqueando, ó. Ele vai flanquear. Porrada. Pegou nós. Cuidado, atrás tem. O do poço eu matei. Tem algum médico aí? Tô aqui. Vou aí. Tentar chegar aí. Ixi. Quem que morreu aqui? Ah, não é. Não é nosso. O cara ficou chamando eu morto ali. Não, vou salvar o líder aqui, pô. Salva aí que eu boto o respawn aqui, prometo. Ai, tomara que eu não morra. Meu Deus. E sabe onde que nós estamos aqui também? Estão cercando nós. Se tivesse como puxar você, sei lá, né? Tá, vai. Se não der, eu vou dar respawn aqui. Vai dar pra me salvar, não? Onde que estão? Tô tentando.
Onde que estão? Você como é que faz, cara? Ah, puxa, tem que apertar F? E aperta E. Ah, F, né? Pra ti é F, pra mim é E. Eu troquei. É, eu acho que... Eles estão no rumo do 20. Não é F, cara. Não tá fazendo nada com F. Ah, tá falando aqui, ó. Hold, left... Ah, tá. É com o botão de atirar, cara. Ah, tá. Aí ficou morfinho aí, ó. Foi de bola. Da hora, agora eu peguei o esquema. Caralho, velho, eu tô tomando um tiro da onde? Deixa eu me curar aqui. É, vamos economizar a bandagem aqui. Porra, não dá pra ver os caras, mano. Ah, eles ficam escondidos, velho. Olha, o maluco tá morto aí ainda? Não, cara, tá, é aqui morto. Morreu. Ah, mas ele não... Por que eu não consigo colocar? Já era. Aqui, ó. Aí, botei um respawn aqui, botei um respawn aqui. Não é muito perigoso nós respawn muito perto aqui deles, não? É. Tá. Não, né? Eu acho meio arriscado, mano. Sim, com certeza. Podia fazer lá atrás daquele muro lá. Não, mas tá escondido, tá atrás de mato aí. Ó, oh, passei pra você. Né? Lá em 290 lá, galera. Lá, ó. Naqueles dois. Naquelas tão atirando em mim. Olha, é, ele recua, cara. Mesmo. Vem com nós aqui. Ah, eu tô de boa aqui, tô de boa. Boa, tá. Qualquer coisa eu corro aí. Aqui eu, senão, vou tomar tiro também. Beleza. Olha lá, o cara tá naquela cerquinha lá, ó. Pera aí. Vou puxar a MG42, vou deitar. Caralho, velho, onde que eu tô, mano? Ó, o Dimo foi na minha frente, tu é bem doidão, hein, Dimo? Alguém morreu aqui, não. Onde que estão, Ada? Olha lá, o cara correu, Eu não sei se eu matei o outro. Lá naquela cerca no fundo, lá. Tem dois portãozinhos lá no fundo. Eles estão lá. É, cara, tinha dois lá, tá lá ainda. Nós temos que fazer uma equipe lá. Ah, me matou? Me derrubou, Luiz. Dá lá, Luiz. Tá, vou lá. Over me! Sai, Nikita! Ai, nas suas costas! Nas costas aqui, pessoal! Na direção do Ali! Aí, matei! Acho que matei! Não sei se eu dei TK agora! Agora só dei TK! Ai, cura! Me cura! Me cura! É nosso? Aham! Help me! Help! Era nosso! É, vai lá! Cura ele! Puta! Pessoal, eu vou dar a volta! Não acredito, cara! Você morreu, Luiz? Crashou meu jogo! Não dá nada. Olha lá, um real em Guinea for Crasher Report. Ah, dá pra dar a volta neles aqui, cara. Pera aí. Enquanto isso, eu vou ali no banheiro e já volto aí, pessoal. Enquanto ó, eu tô vendo ele, só que a minha MP40 não vai alcançar lá. Eles estão naquele portão ainda. Estão no mesmo lugar? Estão no mesmo lugar, eu vou tentar dar a volta lá. Eles vão me ver passar correndo, eu acho. É, já me viro. Me viro, mas eu vou correr. Vou dar a volta nesses putos. Oi! Eu tô pertinho deles, pera aí. Eu ouvi o meu. Joguei granada na posição deles, pera aí. Acho que eu matei. Matou, eu também joguei do outro lado. Tô indo então. Morri, não, tem mais aqui, tá vivo. Tem mais, o esquadrão deles todo tava aqui.
Se eles tentar salvar, eu vou matar. Eu tô campeando os cadáveres aqui. O Lassanete voltou? Voltei. Morre, camper! Boa. Tô escutando? Opa! Pessoal, agrupa então, aqui, agrupa aqui que estou morto. Pera aí, então. Calma aí que eu já tô chegando. Baixar um pouco o volume do... Isso! Aê! É nóis! Só porque eu cheguei, né?